Olha, pessoal, o Lando Lima vai tirar a foto, ó. Subiu no carrinho pra tirar a foto, ó. Agora não consegue sair mais, ó. Me ajuda a sair. Sá, Lando Lima, sá. Duvido você sá sozinho. Olha onde ela foi, ó. Onde é que ela tá, ó. Tá vendo? Foi tirar a foto, ó. Agora não sai mais. Pode sair. Vai, vem me ajudar a sair daqui, ó. Não, pode sair. Não, sá. Vai. Olha, pessoal, ó. Lando Lima. Vou chamar o guarda. O guarda tá chegando ali, ó. Renivon, vem me tirar daqui, Renivon. O guarda tá chegando, pessoal, ó. E ela não consegue sair, ó. Tá vendo, ó? Sá. Vai, Renivon, vem cá que o cara... Eu não, pode sair, vá. Olha, pessoal, olha, querendo sair. Ó, tá vendo? Isso é a maçã do Lando Lima, ó. Vai, Renivon, me guarda, ajuda. Cadê o guarda? Eita, lá vem um guarda ali. Vai, me dá a mão, me ajuda, Renivon. É, olha aí, ó, como é que ela tá, pessoal, ó. Cauê, chega aqui, Cauê. Filma na rua aqui, Cauê, vou tirar aqui. Ela não consegue sair, não. Vai, lá vem vai um guarda. Logo, Renivon, olha a porra, vem logo. Como é que é? Me dá a mão. Peça direitinho. Por favor, peça, por favor, peça. Por favor, peça. Por favor, Renivon. Ah, agora eu vou tirar. Quero pedir por favor. Segura aqui, Cauê. Filma eu aqui, Cauê. Tirando ela. Filma aí. Espera. Vai logo. Tem que pedir por favor. Que eu não tenho... Ah, ah, ah. Ah, vai logo. Tá vendo, pessoal? Tá indo.